Fala, meus amigos, beleza? Olha isso, olha essa imagem, antes de qualquer coisa. E é isso, muito bem-vindos a mais esse vídeo aqui do nosso canal. Muito obrigado por acompanhar. Esse que é o quarto vídeo da nossa série de 5 vídeos no campo. Espero que estejam gostando até aqui, pois está sendo feito com bastante carinho. E hoje, meus amigos, vamos falar um pouquinho sobre o dia na fazenda. O que há entre o sol e o som do gado. Vamos refletir um pouquinho? E o dia na fazenda é assim, ele começa antes mesmo do sol nascer. O sol ainda está tingindo de azul profundo quando o primeiro mugido corta o silêncio da madrugada. É o chamado da terra, um lembrete de que a vida aqui pulsa no seu próprio ritmo, alheio ao tempo das cidades. E o vaqueiro, que é a figura central desse cenário, já está de pé. Com passos firmes, ele atravessa o orvalho que cobre o pasto, sentindo sobre as botas a umidade da terra que sustenta seu sustento. E cada animal tem seu nome, sua história, e é tratado com respeito e cuidado. A lida diária é intensa. A ordenha, a alimentação, a verificação das cercas, os cuidados veterinários, enfim. Mas há beleza nesse labor. Porque o sol, ao subir, ele pinta o céu de tons dourados, refletindo nos pelos dos animais e nas folhas das árvores. O canto dos pássaros também se mistura ao som do gado, e tudo isso cria uma sinfonia natural que embala o trabalho. É muito gratificante, simplesmente gratificante e inspirador também. E logo mais tarde, na hora do almoço, a família se reúne em torno dessa mesa farta, e há fartura na fazenda. As conversas giram em torno da colheita, do clima, das histórias passadas. É tão gostoso. Há uma conexão profunda entre as gerações e um respeito pelas tradições e um orgulho por tudo que se construiu. Meus amigos, é outra rotina. A vida no campo é algo extraordinário. De tão simples e belo, é extraordinário. À tarde, o calor se intensifica, é verdade, mas o trabalho também não para. É hora de conduzir o gado para as novas pastagens e garantir que todos estejam saudáveis e bem alimentados. Daí, o vaqueiro observa cada animal com atenção, reconhecendo sinais sutis de desconforto ou de doença. Sim, é uma relação de confiança mútua que é construída ao longo do tempo. Quando o sol começa a se pôr, ele vai tingindo o céu vagarosamente de laranja e rosa, e a fazenda se acalma, os animais se recolhem, e o vaqueiro, cansado, mas satisfeito, ele contempla o horizonte. E há nisso tudo uma paz indescritível nesse momento, uma sensação de dever cumprido, de harmonia com a natureza. É simplesmente maravilhoso essa paz interior. Meu amigo, no campo a gente ouve a alma. É diferente. Olha o tanto que é lindo o dourado no chão. É dourado pelos raios do sol na pastagem seca. É muito lindo.
E a noite chega, trazendo consigo o frescor e o silêncio. E sob o céu estrelado, a fazenda repousa, pronta para recomeçar no dia seguinte. E assim, entre o sol e o som do gado, a vida na fazenda segue seu curso, simples, mas cheia de significado. Meus amigos, está sendo uma experiência maravilhosa e inesquecível para mim fazer esses vídeos na fazenda. Não é como se fosse a primeira vez que eu estivesse vindo na fazenda, mas é sim a primeira vez que eu tenho registrado, olhado os detalhes, acompanhando tudo com o olhar do drone, e eu realmente estou encantado, e tudo que eu quis foi passar isso adiante, demonstrar um pouquinho desse sentimento, dessa beleza para quem eu puder, para quem se interessar. E eu deixo vocês com o restante do vídeo, dessas imagens lindas, que está bem próximo do pôr do sol. Eu deixo com aquela paz, sabe? Aquele sentimento gostoso, que eu espero que vocês também sintam o mesmo ao olhar tudo isso. Olha que lindo o contraste, o azul do céu, o verde das árvores, esse dourado na pastagem. Enfim, agradeço por ter assistido até aqui, espero vocês no próximo vídeo. E como sempre, tudo de bom!